Fala, gurizada, tudo certo, galera? Dando uma aqui mais continuidade à nossa lista aqui de vídeos, galera, sobre metais, minerais e itens encontrados em No Man's Sky, galera. Vamos falar de níquel, galera. Da mesma forma que outros minerais, como o eríndio, que vocês estão vendo logo ali, ó. Nós temos aqui, galera, o níquel nesses menires, né, surgido da terra. Eu confesso que esse aqui é um mineral que eu tenho muita dificuldade de encontrar. Eu encontrei em poucos planetas até agora. E quando a gente encontra, galera, tem que fazer a festa, tem que aproveitar e coletar o máximo possível, galera. Alguns itens que nós fazemos aqui, especialmente para a nave, são muito difíceis de serem feitos por causa disso, galera. Eles requerem níquel. Vamos ver. Eu particularmente tenho um aqui, ó. Vocês estão vendo, níquel. Beleza? O resto é barbada de se conseguir, galera. Barbada. O problema é a porcaria do níquel, galera. Fica a dica então pra vocês. Deixa um like aí no vídeo, galera. A gente continua por aqui fazendo nossos videozinhos. Valeu então, até mais.